Esses canhões parecem ter sido aperfeiçoados. Sim, defesas improvisadas. Acho que não esperavam lutar uns contra os outros. Acho que não. Hora de nadar de novo, eu acho. Ei, Nate. Por ali, parece ser uma saída. Você tem razão. Opa, opa! Mais forte do que parece. Espera, vou fazer contrapeso pra você. Ótimo, valeu. Ok. De nada. Valeu. Você se sai bem como contrapeso. Quer dizer... Tudo bem. E era meu. Engoli um pouco d'água. Opa, errei. Ei, se não consegui na primeira. Bom, vamos tentar de novo. Consegui. Vou encontrar um jeito de você subir. Ah, muito difícil. Não consigo sozinho. Ok. Isso deve funcionar. Tudo bem, fica aí. Isso aí. Ok, ótimo. Ah, vamos tirar isso do caminho. É? Ei, olha, o símbolo de Thomas Chu.
Então estamos na mansão dele. Segundo no comando, subindo na hierarquia dos piratas. Que merda é essa? Acho que encontramos a festa. Acho que a gente tá atrasado. Ei, Nate. Dá uma olhada. É outro símbolo. Ah, meu Deus. O quê? São eles. Helena, são os capitães piratas que fundaram Libertália. Mas que droga aconteceu aqui? Eu não sou uma perita forense, mas diria que... foi a bebida? Parece que sim. Então isso era algum tipo de... seita suicida de piratas ricos? Acho difícil. Não com eles. Em nome de Lord Avery, os convido à minha mansão amanhã ao pôr do sol. É chegada a hora de abandonar as animosidades e nos reunirmos sob o estandarte de Deus e da liberdade. Assinado Thomas Tew. O que você acha? Thomas Tew? Henry Avery? Os anfitriões não ficaram pra arrumar a bagunça que fizeram. Que falta de cortesia da parte deles. Ok, então. Esses caras geraram uma revolta total quando reivindicaram a posse do tesouro. Deram conta dos colonos, mas ainda precisavam se entender. Eu acho que aqui as coisas esquentaram. Então, Avery Tew, convidaram eles para... pra que mesmo, hein? Abandonar as animosidades. Abandonar as animosidades. Avery, propõe um brinde. Por Deus e liberdade! Antimarujos, etc. E todos tomam um gole. Com exceção dos dois. E é isso. Todo o tesouro de Libertália caiu na mão de apenas dois homens. Esses são alguns dos maiores piratas da história. E todos morreram. Num só instante. Nessa mesa. Isso é incrível. Me desculpa, eu... Desculpa. Tudo bem. Então, já que os anfitriões não estão na mansão do tio... é melhor irmos até a Drew Avery? É. Vamos lá? Pronto. Para a posteridade. Ei, aqui em cima. Devagar. Certo, tenha cuidado. Não! Eu tô bem! Consegui. Te encontro lá em cima.
Ei. Oi. Nate, o caminhão da Shoreline ainda tá lá. Agora estamos oficialmente na casa do Henry Avery. Palavra do dia, ostentação. E por que ele não matou o Thomas Till? Ele era tipo o braço direito dele. Sim, era exatamente o que ele era. Imagina só receber ordens de um psicopata paranoico. Parece o meu primeiro emprego. Falando do produtor do seu programa de TV? Não, meu chefe no Macho Nacho. Você trabalhou em um Macho Nacho? Foi quando eu tava na escola. Você usava um chapéu daqueles? A questão é, meu chefe era psicopata, paranoico. Ele era gerente de um Macho Nacho. Só olha, ok. É, eu tô vendo. Fica de olhos abertos, tá? Mais canhões, como na mansão de Till. Acho que o veneno é mais poderoso que o canhão. Quê? Sabe, porque ele acabou envenenando. É, não foi uma boa. Desculpa. É, bem ruim. Olha, os caras da Shoreline bloquearam uma porta. Eles deixaram umas pegadas lamacentas. Vamos ver para onde foram. Pra onde esses caras da Shoreline foram? Eu sei, né? Já devíamos ter visto algum deles. É, até parece que eles desapareceram. E se eles forem, tipo, fantasmas de piratas? Nem brinca com isso. Olá? Os caras da Shoreline bloquearam uma porta. Eles deixaram umas pegadas lamacentas. Vamos ver para onde foram. Bingo. Para onde esses caras da Shoreline foram? Eu sei, né? Já devíamos ter visto algum deles.
Até parece que eles desapareceram. E se eles forem, tipo, fantasmas de piratas? Nem brinca com isso. Mais pegadas. Ei, vem aqui. As pegadas passam por essa porta. Droga, tá bloqueada do outro lado. Por que eles bloquearam o caminho, a não ser... Eles encontraram alguma coisa. Tá, me ajuda a empurrar. É. Ah, merda! Shoreline! Pode, não!
bem? É, eles estavam só esperando para nos atacar. Sim, certo. Vamos abrir essa porta e ver o que eles queriam esconder da gente. Ok, vamos nessa. Tá pronta? Olá. O que é? Uma carta. Assinada por Avery. Sério? Lê aí. Meus leais súditos, enquanto o sol se põe em nosso glorioso paraíso, devemos preservar suas riquezas. O traidor Tio conhece nossos segredos, por isso precisamos agir rápido, destruir a represa, purificar New Devon. Vamos lá. Aham. E transportar meu tesouro pela passagem até meu barco. Tio e Avery se voltaram um contra o outro. Isso te surpreende mesmo? É, acho que não. Pega aqui. Valeu. Vamos encontrar essa passagem. Tem mais pegadas, elas pararam aqui. Ok, então, pra onde eles foram? Piratas fantasmas. Vamos dar uma olhada. É o isqueiro do Sam. Ele deixou cair? Sim, de propósito. Seja lá o que for que estamos procurando, deve estar em algum lugar por aqui. Deve ter algum outro jeito de sair dessa sala. Talvez essa passagem que Avery menciona na carta. Mas cadê a alavanca? Nate. Tá. Encontrou algo? Acho que sim. Que bom que descobriram isso pra gente. Como fez isso? Tem uma impressão digital com sangue onde Libertalia devia estar e eu apertei. Muito bem. A carta dizia que Avery estava transportando o tesouro para o barco dele. Sim. Será que o tesouro ainda está na ilha? Eu acho... eu acho que já não importa mais. Vamos lá. Cuidado, Nate. Cuidado com a cabeça. Tá. Ah. O Avery fez tipo uma caverna do pânico. Sim, mas onde será que ela tá? Droga.
É o que vamos descobrir. Esse lugar não...